E para quem tem máquina de lavar louça em casa, você pode utilizar esse produto aqui de 5 litros. Ele é um produto próprio para colocar dentro da máquina e fazer a limpeza dos seus utensílios. Ele é de baixa formação de espuma, e quando a máquina de lavar for fazer enxogue, ele não gasta muita água e também não deixa algum resíduo de sujeira e também produto nos utensílios. E também ajuda a desobstruir bicos e tubulações. Para uma limpeza leve, a cada 10 litros de água, você vai utilizar 20 ml do produto. E para uma limpeza geral, a cada 20 litros de água, você vai utilizar 50 ml do produto. E para uma limpeza pesada, 100 ml a cada 20 litros de água.